Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vim falar pra vocês aqui a folga do pedal do acelerador, tá? Aquela folguinha chata que tem aqui, ó, no pedal do acelerador, tá? Isso acontece muito em carros antigos, tá? Uns carros mais velhos que usam ainda o acelerador a cabo, que sai um cabo daqui e vai lá na TBI, que você aperta aqui e vai fazer a abertura lá do corpo de borboleta, tá? Acontece muito desse tipo de carro, tá? Agora, esses carros mais modernos, tá? Ele vem com essa centralzinha aqui em cima, tá? Você faz a força aqui, é comandado aqui dentro, que é mandado para a central, e a central mandada para a TBI para abertura ou não lá do corpo de borboleta, tá? Então, pessoal, o que acontece mais problema é com as embreagens, os aceleradores a cabo, tá? O acelerador a cabo acontece essa folguinha. Se é por acaso você tem uma dessa e acontece uma folga, tá? Você tem uma folga, veja aí com o seu mecânico, tá? Para conferir essa peça. Se é essa peça aqui que tá com folga, tá? Porque além dessa peça aqui, não tem mais nenhuma. Porque quem aqui sai daqui de cima, ó, tá vendo? Ó lá, tá vendo? Tem um cabo lá, ó, que ela sai, ela vai pra lá, tá? Então, é tudo no sensor. Aqui, no freio, também tem um sensor, tá? A embreagem desde aqui é a cabo ainda, tá? A embreagem você consegue fazer regulagem lá, tá? Mas o freio e o acelerador são todos os com sensores, tá? Se der folga, pessoal, confere, tá? Se você tem um carro desse tipo, modelo assim. Se você tem ainda com um carro que é a cabo, vou mostrar lá pra vocês lá na frente, lá onde fica lá mais ou menos lá, pra vocês procurar aí. Varia de carro pra carro, tá? Cada carro tem ali, mas fica ali perto, ali no corpo de borboleta. É emendado com o corpo de borboleta. Se você achar o corpo de borboleta ali, você vai achar o cabo, tá? É o cabo de aceleração que abre a borboleta, tá? Que faz a abertura ou não da borboleta ali. Se você puxar o cabo, você vai ver que vai abrir a borboleta lá, tá? Então é esse cabo aqui, tá? Então vou mostrar lá na frente pra vocês. Pessoal, então é aqui, tá? Você vai ter que identificar onde fica aqui, ó. Se é aqui na frente, se é aqui atrás, tá? Depende de carro para carro aí, tá? Cada motor tem motor. Esse motor é de assim. Então sempre vai ficar assim. Motores que é assim, ele já vai mudar de posição, tá? Porque tem motores assim, tá? São virados para cá, a correia são virada para cá, então são de assim. E motores assim. Tá? Então você vai ter que identificar aí e olhar aí. Aqui no lugar daqui da TV aqui, ele vai ter um cabo, tá? Com uma pecinha, tipo uma regulagem. Você vai tirar a travinha dela e vai puxar ela pra dentro, pra esticando lá o cabo, esticando o pedal, tá? E vai travar ela de novo, tá? É uma regulagem aqui. Eu vou ver se eu consigo, se eu tenho uma oportunidade aí, pegar um carro que ele é a cabo, pra eu fazer esse vídeo pra vocês, tá? Não sei se eu vou conseguir, tá? Que só vem carro assim pra mim, então vou tentar, tá? Então ele vai ter um cabo aqui pra você fazer o ajuste, tá? Agora, como esse daqui, que nem eu te expliquei no lá, esse daqui, ele é tudo comandado pela central, tá, pessoal? Tudo comandado pela central aqui. A central faz o comando aqui nas engrenaginhas que vai movimentar aqui. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Falou, até mais.